Roberto Rocha, Produções, Divulgações e Eventos. Thiago Costa. Eu escrevi nossa história, peguei na viola e fiz essa canção. Eu cantei pra você, chorei pra valer de tanta emoção. A tristeza bateu no meu peito, me pegou de jeito e me jogou no chão. Foi embora com a felicidade, deixando a saudade da nossa paixão. Foi embora com a felicidade, deixando a saudade da nossa paixão. Eu lembrei nossa casa antiga e o rádio de pilha e a televisão. Nossos móveis cheios de poeira e a geladeira e o nosso colchão. Seu perfume na penteadeira, em frente o espelho e a blusa vermelha que você deixou. Acordei numa choradeira, de olho vermelho que até o travesseiro meus plantos molhou. Thiago Costa. Eu escrevi nossa história, peguei na viola e fiz esta canção. Eu cantei pra você, chorei pra valer de tanta emoção. A tristeza bateu no meu peito, me pegou de jeito e me jogou no chão. Foi embora com a felicidade, deixando a saudade da nossa paixão. Foi embora com a felicidade, deixando a saudade da nossa paixão. Eu lembrei nossa casa antiga e o rádio de pilha e a televisão. Nossos móveis cheios de poeira e a geladeira e o nosso colchão. Seu perfume na penteadeira, em frente o espelho e a blusa vermelha que você deixou. Acordei numa choradeira, de olho vermelho que até o travesseiro meus plantos molhou. Acordei numa choradeira, de olho vermelho que até o travesseiro meus plantos molhou. Roberto Rocha, Produções, Divulgações e Eventos. Thiago Costa. Eu fiz uma pesquisa, descobri porque a mulher chora à toa. Mais de 90% respondeu que a sua vida não é boa. O homem acha que precisa só trabalhar e encher a geladeira. Passa sem dar beijo nela, sem encosta nela, é semana inteira. Mulher precisa de carinho, mulher precisa de calor. Tem que levar ela pra cama, prova que ela ama e lhe encher de amor. Mulher precisa de carinho, mulher precisa de calor. Tem que levar ela pra cama, prova que ela ama e lhe encher de amor. Thiago Costa. Eu fiz uma pesquisa, descobri porque a mulher chora à toa. Mais de 90% respondeu que a sua vida não é boa.
O homem acha que precisa só trabalhar e encher a geladeira. Basta sem dar beijo nela, sem encostar nela, é a semana inteira. Mulher precisa de carinho, mulher precisa de calor. Tem que levar ela pra cama, prova que ela ama e lhe encher de amor. Mulher precisa de carinho, mulher precisa de calor. Tem que levar ela pra cama, prova que ela ama e lhe encher de amor. Tem que levar ela pra cama, prova que ela ama e lhe encher de amor. Tem que levar ela pra cama, prova que ela ama e lhe encher de amor. Roberto Rocha, Produções, Divulgações e Eventos. Tiago Costa e seus deparos, estrela do forró, falando de amor. O que está acontecendo? O que foi que aconteceu? Cadê aquele amor que um dia existiu entre você e eu? Cadê aquele amor que um dia existiu entre você e eu? Você está tão diferente, diferente até demais. Se você já não me ama, já tem outro homem que te deixa em paz. Se você já não me ama, já tem outro homem que te deixa em paz. O que está acontecendo? O que foi que aconteceu? Cadê aquele amor que um dia existiu entre você e eu? Cadê aquele amor que um dia existiu entre você e eu? Tiago Costa e seus teclados, estrela do forró. Seus teclados, falando de amor. Roberto Rocha, Produções, Divulgações e Eventos. Festa desse final de semana.
Quando Zé Zé viu aquela confusão, ficou todo agitado, pediu Joana pra tomar. Mas se tomar pra tomar ele pedia, mas a Joana batia, não queria mais parar. Deu meia-noite o povo foi saindo, porque o João tomou dele, não queria mais tocar. E eu no canto vendo aquela confusão, tava doido pra saber se o José ia escapar. E eu no canto vendo aquela confusão, tava doido pra saber se o José ia escapar. Tinha que ser João, tinha que ser José, pra fazer essa briga lá na casa do Zezé. Tinha que ser José, tinha que ser Joana, pra acabar com a festa desse final de semana. Quando Zezé viu aquela confusão, ficou todo agitado, pediu Joana pra tomar. Mas quanto mais pra tomar ele pedia, mas a Joana batia e não queria mais parar. Deu meia-noite e o povo foi saindo, porque o João Tomboneiro não queria mais tocar. E eu no canto vendo aquela confusão, tava doido pra saber se o José ia escapar. E eu no canto vendo aquela confusão, tava doido pra saber se o José ia escapar. Tinha que ser Joana, tinha que ser José, pra fazer essa briga lá na casa do José. Tinha que ser José, tinha que ser Joana, pra acabar com a festa desse final de semana. Tinha que ser Joana, tinha que ser José, pra fazer essa briga lá na casa do José. Tinha que ser José, tinha que ser Joana, pra acabar com a festa desse final de semana. Roberto Rocha, Produções, Divulgações e Eventos. Tiago Costa. Mandei mensagem pra ela, ela não me respondeu. Liguei no seu celular, a secretária atendeu. Resolvi abrir meu coração e falar tudo o que eu senti. Na verdade, eu me apaixonei. A primeira vez que eu te vi, vou te ligar, vou mandar mensagem, vou deixar entrar.